Eu estou neste momento na Mortosa, terra onde hoje vai acontecer o concerto de Samuel Lúria. Hoje é um dia importante para mim, é o primeiro dia, não é o primeiro dia que eu vou tocar com o Samuel, mas é o primeiro dia em que eu integro, substituindo o António Quintino, a banda de Samuel Lúria ao vivo. E isso, it's a big deal. It's a big deal because Big Sam is a big deal. E hoje vou ter o prazer de partilhar o palco com músicos incríveis, como o Tiago Ramos, também Silas Ferreira. Quero mandar muitos beijinhos para as minhas fãs. Vocês sabem quem são. Tem o Jonatas Pires, que está neste momento a resolver problemas técnicos de ordem mini jacks dentro dos pedais. Aqueles jaquinzinhos, são aqueles jaquinzinhos que se vêm a ligar uns pedais aos outros. É um problema dos dias de hoje. Pá, muita malta mandou a perguntar o que é que era isto. O que é que achas? Francisco Brito. Acho que vou comprar um. Vais? Claro. Isso é baratíssimo, pá. Não, mas é assim, acústico soa qualquer coisa, mas ali ligado, foda-se. O que é que acharam vocês deste baixo? Deste... Claro. Yeah. Atacadores, recordas? Parece, não é? Olha-me, por acaso um atacador era uma boa cena para eu usar como strap. Yeah. Fazer a cena, para dar um ar rústico. Ah, Joana Espadinha, o que é que achas disto tudo? E tu que opinas? Eu não acho nada. Apresento-vos a Joana Espadinha. E está. Está com o volume no máximo, está a distorcer. Pá, agora está-me a soar muito mal também, mas... Ah, melhorou! Cortaste os agudos? Pessoal, eu não sei se já vos disse, mas aqui o Sr. Francisco Brito já aceitou o meu convite para ser o próximo convidado do Fala Baixo. Ainda não conseguimos coordenar agendas. Lá para 2000. Olha, sabes que com jeitinho a gente foi urso, desperdiçámos o soundcheck, quase que dava para ter feito o programa aqui. Era giro, teria sido giro. Vamos ver, se ainda houver tempo, se calhar ainda fazer. Isto é que é um vlog, esta coisa? Isto é que é um vlog! Vlog. Deixem um like neste vídeo agora se gostam do Samuel Lúria. Que é mesmo ótimo, que é peixe e carne e grelhados, é rápido. Mas o sítio onde nós vamos jantar é fixe? Não faço ideia. Vou entrar no vlog. Bem, momentos reais, behind the stage. Estamos neste momento a degustar um moscatel. O Tiago vai servir agora aqui uma dupla. Consegues? Queres ajuda? Desculpa lá. Não. Isto é um moscatel bacalhau. Tá bom, epa, calma. Não sei se já vos apresentei também Jonatas Pires, está cá presente hoje representando guitarra elétrica. É ele, the one and only. E, ah, então, estás a ver sem fazermos um brinde? Não parece bem? Para os nossos telespectadores. Estavam que só brindávamos à frente das câmaras, eu não lá fora da câmara. Exato. Off camera. Um trinde. Um brinde a vocês. Trinde, somos trinde. Um trinde. Thank you.
está de PT, não está não, aqui. Eu acho que aceitava. O quarto florentino espaçoso. Mas o Pai Nacional 2. Tem que ir ao dicionário e ver se isso existe. Nos Açores. Em São Jorge. Domingo Solarente na Portela de Sintra com o Sintra esse empatado. Frente ao Casa Pia. Foi um jogo difícil. Eu foste leitefrem.com. Estamos aqui a 200 metros. Sim, não, mete para aqui, deixamos aqui sossegadinha. Rudy, tá ma... props ao Rudy, ele está na área, está-me a ajudar aqui numa missão importante, que é pôr uma correia no micro baixo. Bota game, boots game, Samuel também já a caprichar o seu calçado. Camisa Cosmo Kramer, ele sabe. Este é para faz o que faz. Faz mesmo assim. Damos um nó primeiro. E agora estava tudo a fazer de outra maneira e correu mal. Já agora fica o tutorial. Uma malta que curte cordas. É, deixa-me tirar isso. Shibatsky. Não. Como é que é aquela cena de. Ser completamente bem fachada, meu. Exatamente bem fachada. Isso é boa chapitou, meu. Sério? Chapitou porque é chapitou. Muita chapitonave mesmo. Mas chapitar, chama. Martim, olá. O que é que estás a achar? Isto grava som? Não, pois não. Claro grava que não. Grava som também. Mas é mau. Carpe diem, mas acho que ele se diz que só lá foi uma vez. Mas eu disse, foi uma noite memorável, Silas. Pessoal, o que está a acontecer é que está ali uma senhora do público a amarrar com o Silas. Vamos tentar apanhar umas imagens inéditas. Vamos tentar apanhar. Mas o Silas está com um sorriso na cara, portanto eu acho que aquilo não é nada de mau. Está uma senhora que disse, estou a amarrar com o vosso teclista, quero falar com ele. E chamou o Silas. O que tens a dizer sobre isto, João? Olha, não podem ser só os guitarristas, os teclistas também têm direito ao seu tempo de antena. Ora bem.